Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, o assunto de hoje é indireta. Vem comigo. E quem nunca recebeu uma indireta? Pois é, eu já recebi várias indiretas no Facebook, principalmente, né? Porque o povo não fala assim na tua cara, não. Eles querem mandar de indireta no Facebook. Vocês terem noção, trabalhava do lado de uma menina e tal, eu já achava ela meio maluquinha, mas tudo bem. Pode falar então. Aí tudo bem. Aí eu lembro que eu falei alguma coisa pra ela assim, passou 5 minutos eu entrei no face dela, ela colocou: "Aff, essas pessoas que acham isso, isso, isso." Meu, é mais fácil falar na sua cara, né? Mas tudo bem, não. A pessoa vai lá e escreve no Facebook porque ela sabe que você vai ver. Agora eu não sei qual é a reação que a pessoa espera que você tenha. Que você, sei lá, levante, dê um murro nela, que você comente: "Ah, é comigo?" Não sei, na verdade eu não sei, mas eu não uso indireta porque eu não guardo rancor. Eu guardo nomes. Pois é, gente, eu não jogo indireta porque eu não gosto. Se eu tiver que falar alguma coisa pra alguém, eu vou falar na cara da pessoa. Por isso que tem muita gente que me ama, muita gente que me odeia. É unânime. Mas eu não gosto de coisa indireta não, viu, gente? Comigo é na direta. Comigo é ou não é. E os tipos mais comuns de indireta, gente? Não, na boa. Na boa. Facebook é bom porque ele funciona como uma ferramenta incrível para as pessoas rirem, né? Por exemplo, eu entro no Facebook das novinhas. Lá, as novinhas. E sempre tem uma mensagem assim: "Para as minhas inimigas, meu lamento. Um beijo para as minhas inimigas." Amiga, eu vou te falar uma coisa. Tu não tem inimiga, sabe por quê? Porque você está no Facebook, você não está na Liga da Justiça para ter inimigo. Ninguém se importa. Ninguém é seu inimigo, ninguém está armando um plano para se vingar de você. Isso aqui é o mundo real, você não está na Liga da Justiça, você não é a Mulher Maravilha. Fique esperto. E indireta da namorada que brigou com o namorado e coloca no Face uma frase que você sabe que ela brigou com ele. Por exemplo: "É muito triste, né, você se decepcionar com alguém que você confiou." Passa 5 minutos, os dois estão lá fazendo as pazes, tá tudo bem, ela pagou o status e pronto. Quem comentou se ferrou, porque aí ficou se metendo na vida dos outros, né? Então, assim, por que eu não jogo indireta? Gente, porque primeiro, eu não sei nem pegar uma indireta quando é pra mim ou não. Eu demoro um tempo pra saber se é pra mim. Ou às vezes, gente, indireta é tipo uma bomba, né? Você jogou, atirou em vários. Esses dias uma menina postou um negócio lá que eu não sei por que eu achei que era comigo, gente. Mas assim, não tinha nada a ver comigo. Mas eu não sei. Sabe aquele dia que você acorda aqui e você fala: "Meu, o mundo me odeia"? Pois é. Aí, entrei no computador, lá tem uma mensagem, eu fiz: "Fuck." Fuck. O que eu fiz pra essa menina? O que eu fiz pra essa garota? Né? Quem tem que me aguentar? Quem tem que me aguentar é meu noivo, que tem que me aguentar, que fala: "Ah, mas que ridícula. Não é que nada a ver. Aff, que ridícula, meu." E aí, assim, a gente viaja numa coisa como se a indireta fosse pra gente, né, cara? E óbvio, como eu não deixo barato, eu liguei e falei assim: "Tá acontecendo alguma coisa? Quem tem indireta no seu Facebook?" Aí ela falou: "Amiga, não é pra você. Aconteceu isso, isso, isso." Quer dizer, não tinha nada a ver, era caminhando o trabalho dela, não era pra mim, sabe? Eu achei que era pra mim, fiquei chateada, fiquei brava. Ou seja, indireta é uma granada. Você joga, querida, acerta em todo mundo. Todo mundo que tem o rabo preso acerta indireta, né? Porque se você é uma pessoa que não arruma briga, se você é uma pessoa tranquila, que não faz nada, se a pessoa vai escrever: "Odeio, sei lá, enfim", você não vai nem ligar, porque você sabe que não é com você. Mas por que a gente fica com medo? Porque, ó, quem tem medo, sabe? Aquele ditado, minha avó já dizia, pois é. Então, gente, indireta é isso aí, né? Meu, igual esses dias também, entrei no Face lá do Caio Castro, tipo, aquela página lá oficial dele, e aí tava escrito assim: "Nossa, morena mó gata, sabe? Pena que não me dá mole." Sabia que era pra mim. Mas assim, primeiro que eu não gosto de indireta. Então, Caio, a próxima vez você me liga no celular porque eu não gosto de indireta. Aí eu falei: "Cara, ele me quer." Mas eu falei: "Não vou responder. Não vou responder essa indireta. Por quê? Porque eu não gosto de indireta. Então, a próxima vez você manda mensagem, pode mandar pelo Instagram, direct do Instagram. Manda pelo WhatsApp, me manda via Facebook mesmo. Eu respondo. Mas não coloca indireta lá, tá, cara? Você pode ser um gato? Você pode ser um gato. Você pode ser legal? Você pode ser legal. Mas eu não respondo indireta, ok? Fica a dica. Amor, é brincadeira, tá? Você sabe que eu só tenho olhos pra você. Nem sei quem é esse Caio Castro aí. Todo mundo fala, eu nunca vi, não. Pra mim é um Pokémon, tá? Nunca vi, relaxa. E quando a indireta vem da ex do seu namorado? Essa daí eu já nem olho, né?
pra não ter dor de cabeça, mas normalmente é. E não adianta nem me procurar. Em outros timbres, outros discos. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. Mandei uma pitch na parada. E, gente, indireta tem em todo lugar, viu? Tem família mandando direta, tem amigo mandando direta, tem irmão mandando direta. Indireta é uma coisa do demônio. Todo mundo tá mandando, você entendeu? Todo mundo manda indireta pra todo mundo. Agora é bem mais fácil você chegar na cara da pessoa e falar, né? Mas não, é indireta, deixa aquela coisa assim. Será que é comigo? Será que não é? Não sei. Enfim, gente, pra mim indireta não serve, tá, gente? Eu tenho, sério, eu tenho uns probleminhas aí e eu não entendo muito indireta. Então eu sempre acho que você tá me elogiando ou você tá criticando alguém, tá? Comigo não rola. Então se você me manda indireta, tipo, desculpa, cara. Eu nem olho. Gente, é isso, né? Hoje vocês estão vendo que eu tô meio maluca, né? Eu tô meio perturbada da cabeça. Hoje eu não tô muito assim, sabe? Conectada, tô meio... Sei, cara. Tô, tipo, meio nervosa das ideias, entendeu? Mas é isso. Quem gostou, compartilhe, curta, comente. Se inscreva no santo canal, gente. Não vai cair o seu dedo, eu juro. Se inscreva no canal. Quer falar comigo? Me manda mensagem no meu Instagram. Tati Cor. Que eu respondo todos os dias. Tem meu blog www.taticorrea.com. E é isso, gente. Um beijo pra vocês. Boa noite, boa semana e fiquem com Deus.